TV Artilheiro. Defende a equipe Alvinegra. São os primeiros 30 segundos de bola rolando. É fase primeira. Levantamento feito ali. O Cassinho fez a bola. Sobrou para Janderson. Vai ingressar na grande área. Sobrou a batida. Pegou o Cassinho. TV Artilheiro. Já chega por ali, dá um carão em alguém, escanteio vai ser cobrado. Guilherme Castilho, perna direita, levantou pra boca do gol, bola vai ficar viva, batida pro gol. TV gol! Artilheiro. A bola ficou viva, ele subiu entre muitos jogadores por ali para fazer a alegria da torcida alvinegra. O vovô da segunda, a segunda bengalada no Esporte. Valeu! Atrás a bola ali para Fabinho, se fecha o Ceará agora. Todo ali atrás, tem o lançamento ali do Sabino. Luciano Juba na grande área, bateu na diagonal. TV Artilheiro. Gol do Esporte. É, você, não é você. Gol do Esporte. Luciano Juba fazendo o 13º gol dele na temporada. Luciano Juba, cochila ali da zaga alvinegra, vai pra diminuir. Bota o Esporte na decisão. Confusão. 2-1. Opa. TV Artilheiro.